E você foi. Então, Celião, bom, obviamente você viu o começo do vídeo. Eu não tinha te falado antes de quem ele era, né? Esse áudio foi do Chorão, que era o vocalista do Charlie Brown Jr., junto com o Champignon, que era o baixista da banda, que morreu, se matou. Ele se deu um tiro na cabeça depois que o Chorão faleceu por overdose de cocaína. Ele ficou numa noia e foi culpado pela morte do Chorão, e ele Nossa, acabou se matando. putz, Eu fiz análise da casa do Chorão, fiz análise da casa do Champignon, e aí eu fiz este testando demo. Mas esse testando demo, ele foi um dos mais estranhos que eu já gravei. Por quê? Muitos sons estranhos ficaram contínuos, como se alguma coisa ficasse batendo numa janela. Você teve essa percepção? Ficava toda hora tec, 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 tec. Ou se a pessoa tinha uma pilha pequena que nem essa aqui, ficou batendo na mesa. E assim, não estava ventando e não existem árvores para ficar batendo na janela. Ótimo, porque eu já ia perguntar exatamente isso. Não tem árvore. Eu estou num apartamento alto. E aqui na frente tem uma escola. Então não tem nada. A escola não tem árvore para ficar batendo na janela e a gente não tem plantas na sacada. Tá. Então não tem como ficar batendo. Os dois microfones, eles estavam um num lado que é um corredor sem janela. O outro, que é aquele que eu não te mandei, é o que ficou do lado de uma janela. O que você analisou é só o Sennheiser que fica num corredor. Então, que som que poderia ter feito ou batido na janela continuamente? Você não escutou vento? Teve no final, acho que teve uma trovejada, não sei, deu indícios, eu não lembro se nesse aí deu um indício de que iria chover, mas não teve nada. Não, não reparei em chuva e não, eu reparei um movimento maior. Aliás, você voltou uma marcação até 1h40, mais ou menos, de áudio. Porque dali para frente realmente começou muito ruído de fundo, mas era carros, outras coisas. E eu falei, bom, não Perfeito. tem marcação aqui, não vou focar onde encontrei mais coisa. É isso aí. Eu realmente achei que era tendencioso tentar explorar com o início de ônibus passando na rua e pessoas falando. E acho que você escutou no final o cachorro latindo e ônibus passando. Sim, é um E aumento de ruído passou. geral, assim, tipo, o cara acordando, algum movimento. Eu falei, aí fica difícil mesmo, suja demais o. Eu falei, ah, não, desencana. Então foi um áudio dos menores, porque eu comecei acho que 2h30 ou 3 horas da manhã e deu para aproveitar quase 2 horas de gravação. Foi um dos menores, assim, que eu consegui aproveitar. E teve hora ali que eu analisei e falei, cara, esse aqui tá muito ruim para poder chegar numa ideia de que tem ou não tem alguma coisa na sala. Você também não teve uma percepção que tava difícil? Cara, sim, é que assim, em termos de identificar a voz, sim, embora você tenha colocado algumas marcações, será que isso é uma voz ou não? Enfim, você sempre indica quando existe uma dúvida de alguma coisa assim ilegal que está aparecendo aqui na tela, isso que eu gostei bastante. Bom, eu fui direto nesses, dei uma ouvida geral nos outros, mas realmente essas batidinhas me chamaram muito a atenção, porque é totalmente fora do padrão. Exatamente. Vem uns fluxos de batidinhas constantes. Deu a impressão que, sei lá, que tem rato, esquilo na sua sala, alguma coisa do tipo, assim. Eu falei, cara, É né? aquele esquilo que grita, sabe? Aquele ah! Eu contratei para ficar na sala. Né, Eu muito não bizarro. entendi. Ah, e Essa eu não entendi. dois tambores de um de 5 metros de diâmetro também. Ah, sim, esse aí eu comprei. Eu tô treinando para a escola de samba. E eu E vou você conseguiu começar. esconder bem, que não aparece, né, no... Eu botei embaixo do sofá. Ah, nossa, que sofá grande esse. Não tem nexo aquilo. E eu escutei acho que 2 vezes e falei, tem algo errado aqui. O que que será isso? Eu achei que era alguma coisa batendo na janela, mas se fosse alguma coisa batendo na janela, seria um som muito mais forte do que esses pequenos tecs. Aí vai da sua percepção, porque quanto de decibel realmente o microfone conseguiu pegar para trazer a ideia de que realmente estava numa linha de ruído ou estava muito abaixo de um ouvido humano? Porque até então eu não estava escutando nada em casa disso. Sim, ótimo que você faz a pergunta. Isso já me dá o link para fazer
aquela demonstração inicial sempre válida, que esse é o estado original do arquivo. O arquivo vem assim. E aí o que acontece? Com esse arquivo assim, a gente vê que no começo a voz está até estourando, deu uma distorcida que Ah. se abriu bastante o volume do microfone, bom, porque exatamente a gente quer pegar o ruído baixinho, não a sua voz. Ela não tem que estar perfeita, tem que ser falando um pouquinho aqui, fechando a porta e tal. Então vamos lá, pegar essas saidinhas para o pessoal ver. Isso aqui são as falas, aí tem alguns passos e E tal. agora é com vocês. Divirtam-se. Deixa eu só ver uma coisa, eu estou compartilhando o. Agora não mais, mas só para ter certeza que eu estou compartilhando o som também. Isso, compartilhar o som. A repleta de energia. E agora é com vocês. Divirtam-se. Tem algum outro barulhinho aqui. É. Por exemplo, isso aqui é você pisando, esbarrando em alguma outra coisa muito suave, já faz um barulhão, né? Que é isso aqui. Pra galera acompanhar, tem alguma reverberação na sala, porta fechando. Ou, não, porta fechando é mais pra frente. Já tá dando alguns micropassos. Porta. Gente, vocês reparem bem o quanto tem de grave aqui, né? É uma bela porrada, né? E os seus passos depois da porta fechada atrás, no corredor. Detalhe, para quem está acompanhando, quem nunca viu isso antes, isso representa os barulhos feitos que o microfone captou na proporção que estava captando a voz. Não tem nenhum processamento no sentido de aumentar volume ainda. Então vou colocar. É, eu te mandei material sem nada, sem mexer, Sim, sem nada. sim. E o mais legal é que o. Eita, Você caiu? caiu, mas ralei o joelho, mas estou de volta. Eita, que susto! Né, já tá gravando de novo, espero que não tenha perdido aquele começo. Quer ver se gravou? Senão a gente grava de novo. Né, putz, aí só quando termina a sessão para ver que ele converte, carimba a ficha rosa, vai no segundo andar, fala com o Almeida. Tá bom. Enfim. Bom. É, o que eu estava te falando é que aquele microfone que foi usado, ele está sentindo o contrário da porta. Então, em tese, por ele ser totalmente direcional, ele não conseguiria trazer à tona os passos no corredor, porque o foco dele está na sala e não o que está acontecendo atrás dele. É, O seu porque ele. programa conseguiu pegar o que está acontecendo atrás dele. Deixa eu fazer uma explicação melhor disso. Assim, ele pega o que está atrás, mas ele pega muito menos. Muito menos, então assim, o programa realmente tem já uma. O teu gravador e o microfone tem uma sensibilidade tão boa e a sala tá tão isolada acusticamente e não é uma sala com lã de rocha que nem aqui, que tem lã de rocha nas paredes, no teto, é tudo coberto com tecido. O que que acontece? O som vai refletir, vai atravessar a sala, vai bater na parede, vai voltar, o microfone chegar muito mais fraco, mas ainda assim, o microfone é tão legal que a gente consegue ver essas estrias aqui, né? Que são os seus passos. O que que eu fiz? Eu tirei aqui aquele grave lá de 60 Hz e 120 Hz, que é sempre uma questão de interferência elétrica, da corrente, campo magnético, etc. Dei um Quer passar a normalize. tela aqui? Que a gente Oi? não está vendo o que você está fazendo. Quer jogar a Ah! tela aqui? Nossa, é verdade. Ele descompartilhou. Pronto. E o recorde está rolando aí? Não. Tá, né? Então, Assim tá. esperamos. Sim. Ah, eu não tô com aquela. Modo de tela que mostra nossas duas caras. Agora eu tô. Agora sim. Sim, ele tá gravando? Tá. Creio, espero que sim. Ele diz aqui: tem que esse botãozinho. Deixa eu parar de compartilhar já que deu aquele bug. Só pra ter certeza. Interromper compartilhamento. Tá gravando, tá. Bugs acontecem, é importante a gente resolver. Tá, o que que eu fiz aqui no áudio? Eu dei um normalize. Tá. Como você perguntou, eu não tinha. Tá bom, volta antes do normalize, estava assim. Esse é o áudio normal. Vamos voltar espremer um pouco mais, afastar mais o zoom, né? Dar um pouco mais zoom out. Essas linhas aqui verticais são os passos. Quando a gente dá o normalize, o que significa? Ele vai aumentar o volume até um X. Esse X que eu coloquei é o máximo possível antes de estourar, para poder dar o máximo de volume. Você vê que já deu uma diferença aqui de fundo. Aí eu processei um plugin que chama Maximizer, que ele vai cortar os picos
e a partir de um certo nível de sensibilidade e subir tudo nesse X do nível de sensibilidade, que é 20 decibéis que eu coloquei Ele proporcionalmente. nivela tudo. Sim, aí ele botou assim para literalmente os fantasmas darem as caras, né? Então aqui você vai escutar agora os passos num volume muito mais alto. Beleza. Acho que deve ter você fechando uma porta do quarto, do banheiro aqui. O quarto. É a do quarto. Ok, chegamos. Esse é o estágio final do ponto que a gente viu. Tá, aí você colocou o som macabro, achei interessante a descrição aqui. É, eu coloco os nomes bem curioso, porque é coisa que eu nunca vi. Que é isso aqui? Não sei se dá para ver tanto. Tem um. No meio dessa coisa meio rosada clara, tem uma coisa quase branca aqui embaixo. Tá. É um gravão. Quanto mais para baixo na tela, mais grave. Quanto mais alto, mais agudo. Ah, e essa faixa verde? Algum erro de sample rate, de taxa de amostragem, de conversão do arquivo, ou alguma limitação do conversor do gravador ou do microfone, algum setup do microfone, que dê uma diferença grande de volume acima de 21 mil. De 21 kHz, que o ouvido humano já não ouve. O ouvido humano de um bebê, que ouve até 20. Então, ou seja, não vai fazer diferença pro. É estranho porque nenhum arquivo que você me mandou antes tinha isso, mas isso é alguma distração técnica, não vai alterar em nada no resultado aqui. Estranho, porque foi todo padrão. É, mas às vezes corrompeu alguma coisa, sei lá, mas não interfere. Ok, vamos ouvir esse bump e repara que tem vários dessas outras tec-tecs aqui, bem baixinhos. Várias batidinhas tipo. É. E é bizarro porque esse boom não tem natureza de nada que teria associado a como esse som foi feito. Pois é, eu falei, você tem um bumbo guardado na sua sala e alguém tocou bem de levinho. Porque isso foi na sala, não foi nos quartos. Não teria como eu fazer isso no quarto, que senão, obviamente, você pegar pela reverberação, saberia. A Sim. reverberação da porta do quarto é um exemplo disso. Sim, faria um Agora. vum e não um bum. E é engraçado essas pequenas batidinhas, de novo, né? É aquela coisa que a gente sempre fala, pergunta e resposta, grave e agudo. É surreal como temos uma manifestação sempre de alguma coisa que faz um barulho bem grave e depois você tem uns agudos acontecendo. E mesmo quando nem tem tão grave, mas você tem variação de ainda de grave e agudo, um mais grave e um mais agudo. Às vezes pode ser um grave e um não tão grave, ou um agudo e um não tão agudo. Isso é fato. De novo. É um grave diferente. É alguma coisa de madeira, mas ainda é na sala. Na sala é mais próximo. É, dá a entender que realmente temos dois elementos diferentes atuando na sala. Porque, de novo, grave e agudo, grave e agudo. E aí vem o povo querendo saber: ah, mas não é um carro passando lá fora? Olha o carro aqui, gente. Ó, essas faixas aqui embaixo. Deixa eu marcar com bolinha. Isso aqui que eu tô riscando, isso aqui são as ressonâncias do motor do carro mudando, ou moto, mais provavelmente moto mudando de marcha. Não é carro mesmo? Mudou de novo. Vai mudar mais uma vez e agora dois tecs junto com isso. Agora estabilizou na última marcha, vai reduzir um pouco a velocidade, enfim. Ok. Engraçado os tec-tecs, né, que acontecem na sala. Sim. Esse aqui Porque me chamou assim, atenção. ele não tem um porquê de agir na sala, porque não acontece trepidar das coisas. Se é um caminhão, beleza, um caminhão pesado de carga que está movimentando, ou mesmo aqueles que do entulho, caminhão de entulho. Beleza, é lógico, caminhão de entulho pela batida que ele faz, pode causar alguma pequena reverberação. Aí é compreendido, beleza, eu concordo. Agora, carro normal, agir num apartamento que está muito alto. Não acredito que tenha um efeito assim de
trepidar janela ou alumínio da janela, coisa desse tipo. Bom. É curioso, né? Porque a gente fica com a pulga atrás da orelha e você fala, mano, tem como fazer? Tem. Na condição que você tá, não, não tem. Se é uma casa, térrea, beleza. Agora, se é um prédio no qual você está pelo menos 50, 100 metros longe da avenida onde está passando o carro, difícil. Numa altura bem considerável, não, não tem como. Daí de madrugada, né? Você tem muito menos desse tipo de interferência. Aqui uns tequinhos muito suaves e logo um muito forte. Que paulada! Vamos lá ouvir em loop essa coisa e a gente escuta o reverb da sala aqui, né? Vou botar em loop. Tá muito demorado o loop, vai, o povo é ansioso. Isso tá dentro da sala. Se a câmera não pega, enfim. Mas tá Pega. aí o É, microfone não vai ligado. pegar a entidade em si, não pega, mas a câmera vai pegar o estalo. É, ou seja, o áudio tá lá. O porquê desse estalo é outra história. E Olha a logo as sequência. respostas, né? Olha lá. Há mais outros três. Que interessante, é pá, aí tê, depois tó, tó, tó. São três ruídos diferentes. E você vê que é Pergunta, resposta e engraçado. tréplica, né? É, mas você vê que os dois são de intensidade, os dois aqui do meio, são quase idênticos, né? Sim. E os outros três, eles estão aumentando. Que curioso isso, né? Porque, assim, se você faz um estalo, em tese, o estalo ele vai ter a queda do som. Aí, ele está aumentando. Você não tem. Por uma lógica, para o estalo aumentar. De madrugada, como é que você faria isso? Porque com o calor, a matéria pode dilatar realmente dando aqueles estalos um pouco maiores. Mas às 3 horas da manhã, sem nada de temperatura ou qualquer tipo de ação de temperatura, o que que faria um estalo aumentar a sua intensidade? Alguma coisa agindo na matéria que a câmera deveria ter pego. Você concorda com esse raciocínio? Porque se alguma coisa está aumentando a intensidade sobre uma matéria, você tem que ter uma dilatação sobre isso ou uma ação sobre ela que seja humana. Se não existe ação humana na sala e não existe nenhuma queda de temperatura brusca ou aumento de temperatura, o que levaria a aumentar a intensidade de uma batida? Uma sequência de três, não é um estalo. Pois é. Vou botar em loop de novo aqui. Olha que legal. Ainda tem um quarto ali bem fraquinho. Tá? Pá, pá, pá. E assim, se você tivesse algo na sala que estivesse prestes a ceder, então uma gaveta que está soltando para cair, alguma coisa assim, aí até faria um certo sentido. Só que esses padrões, eles vão se repetindo de forma inconstante ao longo da gravação, mostrando que se algo tivesse cedido, já teria caído, desmontado, ou a gravação Ah, seria seria de um longo. estrondo. Não manteria esse padrão de crescendo, depois para, oscila e para, caminharia para uma direção e um resultado final. É, você escutaria realmente um objeto caindo real. Sim. Real. Ixi, peraí, abriu um negócio aqui. Esse som real de despencar, você veria o objeto caindo e seria um estrondo no microfone. Imagina o microfone recebendo um negócio caindo. Blau! Explodia, fazer uma barra branca aqui, né? Sujar a tela de branco aqui, fácil, né? Porque quando na barrinha vertical que a gente vê aqui na direita, o branco é o máximo de volume. Aí depois o rosinha e o roxo já são um volume bem baixo ainda dentro do audível. Azul e verde já tá dentro de um espectro praticamente inaudível de volume. E vermelho indo pro preto, aí já é enfim, impensável além do inaudível. Ok, vamos seguindo. Mais marquinhas. Tá. Aí tem mais um outro carro passando aqui. Ah, não, esse foi aquele que eu mostrei. Aí temos um super.
Super Stallone. Ah, não. Voltei pro mesmo ponto. Pera lá. Perdi aqui o É, esse grandão mouse. aí é o Marco. É. É que o mouse estava sumindo do meu campo de vista. Aqui, pro pessoal quer saber o que que é buzininha ou bip-bip de caminhão dando ré ou coisa assim. Bom, isso aqui é provavelmente a moto acelerando é uma buzina. É, buzininha de moto. E tem uma faixa branca percorrendo. Essa faixa branca é aquele negócio elétrico que a gente já viu antes? Cara, isso tem cara de ser algum motor, porque você vê que ela diminui, aumenta, sei lá, alguma instabilidade da energia elétrica, porque isso daqui tá na faixa de deve ser 720 Hz. Não, Ela não 760. aparecia antes. Não, 760, mas ela é intermitente. Isso é alguma interferência elétrica, porque isso é bem típico de um som artificial. Eu vou selecionar só ela aqui. Resultado, tipo, não. Alguma coisa assim. Tá em loop isso aqui. Não, botar em loop só essa frequência aqui. Não, já tá tão baixo que já tá no inaudível aqui. É, não dá para perceber. Engraçado, né? Ele marca, diz que tem, mas a gente não escuta. Né, que tem que ampliar um pouco o espectro. É isso aqui. Você acha que isso pode ser vento? É que assim, parece, porque eu fiz uma seleção de uma faixa só. Eu vou fazer agora a seleção sem zoom, você vai entender o que acontece. Eu até fazer piadinha disso. Conforme você faz a seleção, ele seleciona um grupo de frequências. Então, assim, isso é um ruído de fundo, que é o que a gente consegue ouvir e detectar, ou seja, não detecta muito, né? É uma faixa muito estreita, então a gente tem um gap na nossa percepção auditiva. Só que assim. Tem uma intermitência nela. Só que como ela é muito certa, linear, isso é alguma máquina, isso é alguma coisa. É, vento seria. Ele seria inconstante. Sim, é porque E é esse trecho. curioso. Deixa eu só para completar, desculpa. Esse trecho aqui da tela tem 2 minutos. Caraca, ele Então, deve foi estamos. muito E esse grande. negócio ficou por muito mais tempo. Então é alguma máquina. Ó, ficou por um trecho de. Quer ver? Esse trecho aqui tem uma duração de 1 minuto e 38. Então é Depois alguma parou. máquina. É, e depois volta mais pra frente. Então, isso aí é realmente uma coisa estranha, mas isso é uma anomalia local. Não sei dizer o que que é, mas não é pra você se preocupar. Você Não, falar. só para entender, porque assim, é, não tem nada na tomada, porque o Tascam, ele é a pilha, Sim. então ele não vai na tomada, e eu não estou usando o Zoom. É, nenhum microfone está conectado à tomada, nada está na tomada. É, se fosse, teria que ser uma anomalia elétrica ou alguma coisa assim, mas Não, como mas que isso o tem. microfone capta a anomalia elétrica? Cara, capta por interferência eletromagnética no cabo ou na própria cápsula do microfone. Tanto que eu tive que passar um filtro para tirar frequências de 60 e 120 Hz, que são, enfim, os 60 Hz e o primeiro harmônico, né, dessa interferência, que é da corrente alternada aí do Brasil, padrão brasileiro, né? 60 Hz aqui, europeu, 50. Então, assim, pega interferência e. Cara, você tá num prédio, você tem um monte de equipamento ligado. Não... É diferente você ligar uma coisa aqui no meio da Noruega, numa cidade com 400 habitantes, com pilha aí. Pode ainda ser que tenha interferência, mas você vai ligar esse negócio no campo, aí não vai pegar nada. Ou nada perceptível. É que assim, vamos lembrar que eu dei um ganho de 20 decibéis depois de um normalize aqui. Ou Aí esse seja, negócio é não tão ínfimo que não. é. Nem, não isso assim, de boa, não é para se preocupar. É estranho, porque a gente nunca viu isso antes. Assim, o que que é? Não sei, mas é alguma coisa elétrica que interferiu no seu gravador mínimo, sei lá, alguém brincando com rádio num outro prédio e as frequências de rádio amador interferindo aí por conta de Mas uma é meio frequência de bizarro transmissão. porque você tem duas anomalias na onda, né? Essa linha e a linha verde. Coisas que não apareciam em nenhum deles. E se eu mantenho o horário sempre das 2h30 para fazer uma gravação, e a gravação ocorre ou de quinta ou sexta-feira, torna-se um padrão, não deveria ter anomalias em padrões. O verde, essa linha verde do superagudo, isso é alguma coisa que corrompeu do arquivo. Assim, eu posso bater o martelo e jurar? Não, não posso, mas assim, é tipo aquela foto que, putz, não sei o que aconteceu nessa sequência de fotos que alguns pixels vieram corrompidos. É algo desse tipo. Que freak, porque o padrão é sempre. Eu sempre mantenho os microfones sempre o mesmo padrão de gravação.
E até o Tascam, ele tá lá, tudo programadinho, os ganhos, tudo certinho que eu dou em cada mic. Tanto que eu passei a usar só dois microfones e nem mais quatro, só dois, porque os dois foram suficientes. E é um titular e um de apoio, que é o check, o tira-teima, entendeu? Mais nada. Então, só dois cabos, dois microfones. Estranho. E cabo bom, aquele cabo que você me solicitou lá, o Rossa Technology. Sim, aquilo, o Rofa e o Canary são excelentes. Aí Então, e um outro aí. salto seria o Vandenhoof, mas aí, putz. Não, mas aí teria que ter um microfone que condiz. Sim. Não adianta a gente tunar um Fusca. Exato, eu teria que fazer de repente o teste aqui no estúdio, alguma coisa assim também. É, que estranho. É uma anomalia curiosa isso daí. Sim, mas são duas anomalias tecnológicas. Tá Assim, bom. uma é questão de interferência eletromagnética, que é essa faixa aí no meio, por volta Branca. de 700 Sim. e 700 e alguma coisa hertz, que não, deixa eu ver que frequência que é exatamente. Eu faço 710, 720? peraí. Não, um pouco mais, vai de 740 a 770. Mas, cara, X. Essa X, essa que menos. Assim, ela me deixa curioso pela intermitência, mas por ser uma coisa tão constante, isso é típico de algum motor que liga e para, sabe? Tipo uma ventoinha, um Mas é que deveria ter ar-condicionado. aparecido em outras. Ela não gera um padrão. Curioso ter aparecido só aí. Sabe Mas tem. ar-condicionado split que liga aquela ventoinha do compressor e desliga alguma coisa? É um motor desse tipo, assim. Estranho. A Que gente fica não tem ligado nada por. disso. Ficou ligado um minuto e meio, aí desligou, depois ligou, desligou de novo. Então, é esse tipo de comportamento. Eu não sei dizer que é isso ou que não é, mas é algum Ficar tipo de de olho. coisa. Tem bem cara de ser algum termostato de alguma coisa que ligou, desligou, assim, para estabilizar algo. Agora, essa faixa verde aí de cima é algum bug digital, ou do conversor do Tascam, ou do cartão de memória. Ou na hora que você transferiu para o computador, é uma coisa que corrompeu no digital. Tá bom. Porque isso é um que assim, nem se você desse um corte de high cut, né, um low pass no microfone, ele seria preciso desse jeito. Que Nem estranho. se eu fizer um corte aqui no digital, ele vai ficar assim, ele vai fazer tipo uma curvinha de fade, de cruzamento de uma sessão para outra. Tá bom. Isso é legal você comentar, que sempre é bom a gente fuçar de tudo. Bom, aí três coisinhas de novo, as pancadinhas. Cachorro. Aí você escuta que tem alguém gritando na rua, um cachorro. É, eu escutei que era um cachorro. Parece um cachorro latindo? Sim. É difícil dizer se é um cachorro, se alguém fala. Porque tá, mas você escuta que é um negócio que tá longe. Isso é o Isso. importante. Então, assim, dá para detectar fácil quando você puxa o volume para frente e quando a coisa tá ali presente, quando não tá. De novo. Começou? É cachorro. Beleza. Tá bem baixinho essas pancadinhas, mas elas continuam, seguem aqui. Sabe aquela pessoa impaciente que pega um objeto e fica assim na mesa, né? Tipo, batendo o É. pé, a Parece perna. estalo. Você acha que seria estalo de janela ou um estalo em metal? Me parece mais madeira, cara. Pera, deixa eu ver. Pode ser janela também, até. É que eu não conheço, assim, não fiquei batendo com a unha ou com uma caneta na tua janela para ver se soaria assim. É, então, eu acho que não, é de alumínio a janela. Não seria esse som nem a pau. É aquelas janelas de prédio bem antigo de alumínio pesado, sabe aquela que você demora para abrir, que é pesada, é janela de verdade. Não, Não é batente de. até poderia soar assim, então, mas aí que tá, quando a coisa está cedendo por pressão de vento, ela não vai dar esses vários micro estalinhos e cadê o barulho do vento? Exatamente, é essa a pergunta. Cadê o vento se está tendo microestalos? Ah, mas esse Essa é pf de fundo.
Gente, esse de fundo, essa toda essa massa azul e essa massa rosa homogênea. É Vento chato, não é porque não é. homogêneo. Vento, Não, só o isso. vento, sem escutar o. Sim, exatamente, as variações de intensidade. Vocês iam ver, todo mundo ia ver aqui. Ah, mas tem umas faixas maiores e menores. Ah, tem, mas tem umas pequenas oscilações de azul. São ínfimas, ínfimas ao que um vento faria. Essa é uma questão importante, porque esses estalos não existem em nenhuma outra gravação e não tem vento. E essa massa de ruído de fundo, esse gráfico que a gente vê homogêneo, ele está presente em todas as gravações, sempre do mesmo jeito, inclusive. Sim. Esse é o ponto. De novo, mais uns estalinhos. Se fosse vento, a gente teria visto algumas oscilações, no mínimo um pouquinho antes do estalo acontecer, nessa homogeneidade do azul e do roxo, rosa. Fora que ia ficar linhas muito parecido com a da buzina, né? Porque você ia ter a intensidade contínua batendo na janela e forçando a janela. Sim. Para ter esses estalos forçando a janela, o vento teria que estar forte. Para deslocar uma janela, você escutaria. Esse é o ponto também. Aí uns bem suaves aqui. Bom, vamos para os mais fortes, vai. Povo que é ação, né? Era porrada na janela. Tem mais uns aqui, você comentou. Opa, aqui temos uma coisinha muito discreta assim. Esse não é voz, mas é o barulho de uma coisa raspando como resposta a essas variantes, porque não é o mesmo estalo, é o mesmo tipo de estalo, mas com intensidades e alturas diferentes. São quatro sons distintos próximos. Eu Curioso. chamei um baterista. Ele tá sempre aí, né? É. Não se Ou o tem isso. jogador coreano de ping-pong. Olha que eu acho que o jogador coreano de ping-pong é baterista também, viu? Pergunta e resposta grave e agudo. Enfim, aí esse, a surpresa dessa gravação é exatamente esse tipo de batidinhas que eu nunca vi, padrão nenhum. Todas têm sempre alguma novidade, alguma variação, mas nunca uma variação tão significativa quanto essa. Uma pergunta e resposta bem distinta. E isso aconteceu perto do microfone. Mais uma aqui, diferente. É bem estranho, porque não teve dilatação de matéria, não teve nada disso. 3 horas da manhã, não tem o porquê agir. De novo, seria uma gravação padrão, como a gente sempre viu em todas. Aqui um carro, provavelmente um carro ou moto acelerando. Acelera. É esse, é isso aqui. Vou selecionar só essa caidinha aqui para o pessoal delirar com. Cara, filme de terror, hein? É, porque essa é aquela história. Tem sempre alguém que vai cair de paraquedas. Esse é o primeiro vídeo que tá vendo. Ah, mas como é que sabe que é uma coisa ou outra? Tá aí a prova. Dá para ver, o desenho é bem diferente. Sim, o microfone vai pegar tudo que acontece no mundo normal 3D. Também, óbvio, o microfone é feito para isso. Só que no meio disso ele pega umas interferências meio curiosas, né? No meio de uma aceleração de um carro, mais umas batidinhas. Mais uma. É o mesmo padrão de batida, mas são em alturas diferentes. Mas tem coisa melhor pra gente pegar aqui. Ó, essa aqui, essa sequência, aliás. Cara, isso tá acontecendo no máximo 1 metro, meio metro do microfone. Acho mais provável meio metro.
porque como eu não tenho uma referência específica, Meio assim, do metro é o experimento que está acontecendo. Ele fica exatamente a um É. metro do microfone. É, um Tá. metro e pouco. Tita, tita, bum. Isso tá curioso. De novo. E você vê uma queda, né? É. Tá aqui a sequência em loop. De novo. E é uma Perguntas e queda que vai respostas. do agudo para o grave. É como se alguma coisa caísse sobre a mesa, uma bola de pingue-pongue que vira uma bola de boliche no final. Isso. Cresceu de tamanho assim, super fácil. Aqui, a bolinha de ping-pong quicando muito no chão. Olha lá. Tem certeza que você não tem um rato ou uns quilos na sala, mano? Não, mas eu gostaria, ia ser divertido. Meu, olha isso. Ah, isso aí é um conjunto de sapateado. Eu chamei o Lords of the Dance para ficar na sala. Coitado dos vizinhos, mano. Você não E tem aí dó fica as deles. minas de verde ali, ó. Você não tem dó dos vizinhos, mano. De novo, pergunta e resposta. Tem um outro aqui bem baixinho também. Mas esse aqui tá mais interessante pra. Para sapateado. Coitado de quem mora embaixo. É É, mais de um carro baixo é passando. um senhor de idade. Tá, ele não vai ouvir, provavelmente. Por mais que tenha uma saúde e audição boa, não tem jeito. A idade vai levando embora a nossa percepção auditiva. Tá, de novo, mais. Ah, não, esse aqui já vimos esse marcador. Vou avançar um pouquinho mais. Porque a gente começa a ter umas coisas mais interessantes aqui mais pra frente. Por exemplo, você marcou Nação Estranha, já foi. Que é isso É. aqui? Tá. Um gravão muito sutil, mas ele tá aí. Eita, de novo, cara. O que que tá acontecendo? Tá nevando aí. A Noruega está nevando. Bom, tá gravando de novo aqui. Então, beleza. Mas estranho, viu? É. São os mistérios misteriosos. Acho que tem um obsessor realmente seu cabo aí. Nem brinca, cara, porque às vezes falta luz aqui desse jeito. É mesmo? Falta Começa com luz aqui internet? por vento. Assim, porque assim, eu já peguei. Quando eu vim visitar para comprar essa casa, tava menos 17. Só que tava ventando tanto que quando eu fui lá na tabelinha, falei, ah, tá, porque tava mais frio que menos 17. A sensação térmica era de menos 44. Cara. É, mas tá falando de uns ventos aí de uma velocidade monstruosa, né? É normal fazer vento de 50 por hora, 80, 100. E aí, Molecada quando aqui em tá Pinhapi ventando vai assim. adorar. É, quando venta assim, a casa tá balançando. Assim, você vê a luz dando umas falhadas. Agora só a internet deve estar fazendo manutenção. Deixa eu ver se tem alguma mensagem aqui no. Até o sol derruba. Verdade. O sol já tá derrubado, né? Então, nos últimos dias, tá pegando aqui em casa. Agora ele só vai reaparecer, tipo, 26 de fevereiro, por aí. Porque eu moro no fundo do vale, né? Aí o sol não consegue vencer a montanha para iluminar a casa. Aí não vale. Chega. Bom, mais estalinhos. Ah, eu ia chegar nesse aqui. Ah, não, não. Tava vendo um gravão aqui, desculpa. Não, volta aqui. Ixi, perdi o grave. É, perdi, peraí. Não. Não, não achei. Tá Que bom. coisa. Bom, mas não era. Eu tinha comentado se a gravação apareceu.
de novo, uma partida de ping-pong ou de bolinha de gude em cima da mesa de madeira, né? É o meu coreano favorito que eu trouxe lá da Coreia para participar do campeonato de ping-pong. Olha, vamos botar aqui a em loop. Ó, quantos? Um, É, dois, isso três, é quatro, cinco, normal? seis, sete, Só se oito, estivesse nove, dez. ventando. Cara, são 10 cliques no intervalo de 11 segundos. Assim, menos, né? Porque eu botei 11 segundos o loop. Era um intervalo de 9 segundos e meio. Tem 10 batidas. Sendo que as duas últimas estão bem separadas. As 8, que é um grupo de 8, depois mais duas. É, são 5 segundos. Não é normal. É. É, considerando que o ambiente ao mesmo não mudou nada, Uhum. ou seja, tudo fechado, tal, e sem vento, porque de novo, você escutaria o vento. Exato. De novo aquele gerador lá ligando. Aqui tem uns batidinhas. Até mais fortes ou mais próximas do microfone. Vou dar um zoom aqui para o pessoal conseguir ver os detalhinhos. Olha, tá muito junto. Se fosse vento, a gente teria visto o padrão Isso. de alteração de ruído de fundo de vento, que não tem. Ah, aqui começa a ficar legal. Você falou voz ou batida? Voz ou batida, o que será? É uma batida. Tom. Mas Joga a. o Human Voice. Vamos ver se ele identifica. Então, o que aconteceu? Eu passei alguns testes disso em trechos aqui. O que apareceu para mim é que foi. Lembra que teve um da última vez que a gente ouviu e falou, mas isso aqui ficou bem na dúvida. Que pode parecer voz, porque ele identificou alguma coisa que estava dentro do espectro da voz, mas ele não chegou a definir nada que fosse realmente voz. São só sons, homônimos, digamos. Mas vamos lá. Que a gente tem que passar. A limpo as coisas todas. Então ele vai marcar talvez alguma bolotinha ali. É, Eu tá. achei que ao redor do som tinha uma voz, e não só o som, mas ao redor. Tá, só lembrando, o que tem aqui nas. Peraí, desculpa, deixa eu fazer de novo aqui sem tirar a seleção. O que a gente vai ver aqui na ponta, nas pontas, geralmente é o que eu chamo de crossfade, ou seja, é uma pequena transição que ele faz para não gerar um clique. Vamos ao processo. Gerei o isolamento, ele identificou alguma coisa. Vou passar um normalize para ele aumentar o máximo de volume antes de estourar. E agora vamos passar o plugin aumentar em 20 decibéis essa coisa. Porque se tem alguma coisa, a gente quer conseguir escutar alto e claro. Vou passar duas vezes esse negócio, 40 decibéis. Ficar Porra. exagerado mesmo. Só que assim, a gente vai ouvir um monte de lixo que não é voz. Eu tô pegando uma seleção menor para não pegar a transição. Beleza. Parece voz, mas não tá falando nada que seja inteligível. Então, assim, é É muito tentador. louco, cara, muito louco. É tentador. Mas eu não bateria o martelo que isso seja voz, por mais que pareça. Assim, que a inteligência artificial tentou pegar o que mais fosse parecido dentro daquela zona nebulosa. A outra lá do Please Silence, ali, cara, tá dando um recado que é confirmado com um dos últimos posts antes do cara se matar. Então, ali a gente tem, de novo, a gente não consegue falar, tá provado, mas a gente tem uma série de evidências que são impossíveis de ignorar, que a Não, gente não sabe como tem uma concatenar pela zona ciência. que tem uma zona que não dá para bater o martelo, mas que É. fica impressionante. Fica, hein? Sim. Agora, Olha. esse aí esse é tipo. Como é que foi que eu falei da outra vez? É tipo achar um rosto em nuvem. Até dá pra achar, mas não passa disso. Mas botar em loop de novo, que o povo gosta do. O povo gosta aí dos efeitos especiais. Então vambora. Aqui parece Ele que tem está uma. falando o quê? Eu assisti Netflix. Você escuta ele falando Netflix. Sabe, aqui tem uma mulher e um cara falando ao mesmo tempo. Então já é estranho. Não,
Tipo. Não é, assim, não é Eu uma entendi o coisa. que ele falou. Ele falou Senevalevski. Ai, ai. A quinta série Você que vai habita em ver. nós. Senevalevski, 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 Senevalevski. Você fala, caralho, meu, ele andava de esqui, cara. Senevalevski, Senevalevski. Né? Aí uma pancadona. De novo. Aliás, tem outra aqui, peraí. E aqui. Vamos os estalinhos bem sutis. Cadê? Mais dois só. Deixa eu tirar essa coisa aqui da frente. É, tá, botar ele mais escondidinho aqui. Tá. De novo, outra batidinha pra, com a pilha na mesa, né? É, pai, pior que parece mesmo. Eu fiquei procurando alguma coisa pra emular o som em vez de sair batendo no braço da poltrona, igual da outra vez, né? Vamos lá. As batidinhas bem sutis. Tem um ponto aqui que eu peguei umas batidas mais fortes. Deixa eu caçar esse ponto.